Olá, seja muito bem-vindo. Eu sou Rafael Porfírio e o STJ Notícias está no ar. STJ aumenta em 100 salários mínimos indenização por fotos íntimas divulgadas na internet. Na reportagem especial, vamos falar sobre as regras para os concursos públicos. O que pode e o que não pode ser exigido no certame. Quais os direitos de quem passa dentro do número de vagas, mas não é nomeado. E ainda, proprietário terá de responder por IPTU que deixou de ser pago por prefeitura que alugou o imóvel. O STJ Notícias começa agora, conectado a você. O STJ Notícias começa com um assunto que sempre dá o que falar: divulgação de fotos íntimas na internet. Em um caso analisado aqui no STJ, os ministros da quarta turma fixaram em 130 salários mínimos o valor de indenização por danos morais devido a uma jovem, na época menor de idade, que teve fotos íntimas com um namorado postadas na internet por terceiros. Com os aplicativos de relacionamentos, tem se tornado cada vez mais comum entre as pessoas o envio de textos e fotos sexualmente explícitos pelo celular. Já mandei, já recebi. Tanto minhas como de outras pessoas que a gente acaba recebendo. Pois é, essa troca de conteúdo sensual é conhecida como sexting e é a forma utilizada por muitas pessoas para violar a privacidade ou difamar alguém. Um caso desse chegou ao STJ, que aumentou de 30 para 130 salários mínimos o valor da indenização a ser paga a uma jovem, na época menor de idade, que teve fotos íntimas divulgadas na internet. Segundo o processo, a jovem foi fotografada em um pequeno quarto escuro de uma festa em atos sexuais com um namorado. Poucos dias após a festa, as fotografias foram divulgadas em sites da internet com legendas e comentários ofensivos. Na quarta turma do STJ, o relator ministro Luiz Felipe Salomão considerou lamentável a ocorrência desses ilícitos. Destacou ainda em seu voto que o caso envolve cyberbullying por ofender moralmente e difamar as vítimas e ainda estimular a pornografia infantil e a pedofilia em casos envolvendo menores. A turma estabeleceu o valor de 130 salários mínimos que devem ser pagos por quem criou os sites e divulgou as imagens. Para os ministros, além de razoável, o valor é compatível para desestimular a conduta. Quem usa as redes sociais e os grupos de conversa de celular para ofender, falar mal, difamar os outros, pode cumprir uma pena de 1 ano de prisão. Se envolver crianças e adolescentes, essa punição é de até 6 anos. Ah, e quem curte ou compartilha a ofensa também responde, viu? O advogado no vídeo aqui embaixo explica. Vamos ver? A pessoa que compartilha o conteúdo, seja num site, seja numa rede social, até por aplicativos de mensagem instantânea, ela está sujeita também a responder civilmente. Não há dúvida quanto a isso. Penalmente, talvez possa responder se for compreendido pela justiça ou pelas autoridades policiais e judiciárias que houve um intuito de propagar aquele conteúdo de forma proposital. Veja só esse caso. Em Santa Catarina, o proprietário de um prédio alugado vai responder por IPTU que não foi pago pelo inquilino. O detalhe é que o imóvel foi alugado pela própria prefeitura que fez a cobrança do imposto. O IPTU é o imposto que deve ser pago pelo proprietário junto à prefeitura da cidade. Mas caso o dono do imóvel resolva alugá-lo, essa obrigação pode ser repassada ao locatário mediante contrato, como explica este advogado. Toda essa obrigação adquirida pelo inquilino ou locatário através desse contrato possui base legal na própria lei do inquilinato. Ou seja, essas cláusulas são válidas e são passadas, esse custo é passado para o locatário. E quando, apesar de estar no contrato, o locatário não paga o IPTU? Foi o que aconteceu em Florianópolis. O imóvel estava alugado há 15 anos e quando foi desocupado, o dono descobriu uma dívida equivalente a 2 anos de IPTU. Pelo contrato, era o locatário quem deveria arcar com o pagamento desse tributo, mas não cumpriu com a obrigação. Depois que o imóvel foi entregue, a prefeitura executou o dono do prédio pelo não pagamento do IPTU. O curioso é que o locatário inadimplente era o próprio município, que havia alugado o imóvel particular. O caso foi parar na justiça. O dono recorreu ao STJ para discutir a cobrança relativa ao período em que a própria prefeitura foi locatária do imóvel e deixou de pagar o imposto. Para o locador, o município não deveria executá-lo por uma dívida que era dele.
O relator da ação, ministro Gurgel de Faria, afirmou não ser possível transferir por contrato a responsabilidade tributária estabelecida no Código Tributário Nacional, que é claro ao delegar o proprietário do imóvel como contribuinte do IPTU. O devedor legalmente previsto do IPTU é o proprietário. E, embora haja um contrato firmado entre as partes, essa cláusula contratual, pelo artigo 123 do Código, não tem a força de mudar o devedor por lei. Por isso que a Fazenda Pública foi buscar o IPTU, foi cobrar o IPTU, negativou o nome do proprietário e não do inquilino. Em decisão monocrática, o ministro Gurgel de Faria não reconheceu o recurso do proprietário. O entendimento foi confirmado pela primeira turma do STJ. Olá, você que acompanha o STJ Notícias. Olha, nesta semana, na Rádio Justiça, nós vamos falar sobre resíduos sólidos. Você vai saber como deve ser feito o descarte adequado desse tipo de lixo. Nós vamos falar também sobre as normas que regulam esse setor e os principais motivos que levam questões ambientais aos tribunais. E no quadro STJ Entrevista, convidamos um especialista para falar sobre venda casada. Ele vai explicar o que diz a lei sobre esse tema e também como denunciar. Tudo isso e muito mais você acompanha na Rádio Justiça e também pela nossa página na internet. O STJ Notícias faz agora um breve intervalo e na volta vamos falar sobre concursos públicos. Não sai daí, eu volto já. O mundo moderno gira em torno da velocidade da informação, que precisa ser segura e confiável. Para atender estas exigências, o Superior Tribunal de Justiça elabora e disponibiliza duas publicações diferentes, com o objetivo de divulgar a jurisprudência do Tribunal: o Informativo de Jurisprudência e o Jurisprudência em Teses. Para acessar o informativo, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br, clicar em Jurisprudência e, em seguida, em Informativo de Jurisprudência. Aqui, você acessa as informações mais recentes sobre súmulas, recursos repetitivos e outros julgados selecionados. E pode consultar por edição, por data, com arquivos organizados em ordem cronológica e reunidos de acordo com o ano de publicação, ou separados de forma temática, por ramos do direito. Também é possível fazer pesquisa livre por assunto. Outra publicação quinzenal do STJ é o Jurisprudência em Teses, um caderno temático elaborado a partir da análise de toda a base de acórdãos e decisões monocráticas do Tribunal, onde você encontra os entendimentos existentes no STJ sobre temas específicos selecionados de acordo com a relevância jurídica. Você pode consultar as teses por edição e separado por ramos do direito, ou fazer uma pesquisa livre por assunto. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. O STJ Notícias está de volta. Passar em concurso público, vida nova, emprego novo, estabilidade. Esse é o sonho de milhares de brasileiros que passam horas a fio estudando. São dias, meses, anos de empenho para conseguir a tão sonhada aprovação. Mas antes de se dedicar, é preciso estar bastante atento às exigências do edital para não se sentir prejudicado lá na frente. São inúmeros os casos de candidato que procura a justiça após passar na prova e não ser chamado para tomar posse no cargo. Por isso, nós vamos mostrar para você quais são os requisitos para o ingresso no concurso público, o que pode e o que não pode ser exigido no certame e quais os direitos de quem passa dentro do número de vagas, mas não é nomeado. Aqui comigo está o advogado Tiago Santos Lima, que vai conversar com a gente sobre o assunto e também responder as dúvidas recebidas por meio das redes sociais do STJ. Seja muito bem-vindo ao STJ Notícias. Eu que agradeço o convite. Olha, antes da gente bater o nosso papo, responder as dúvidas, eu convido você e a você do outro lado da tela a acompanhar uma reportagem que explica melhor esse tema. Vamos ver? Passar em concurso público é algo que exige muita dedicação.
mas que também pode acabar trazendo algumas dúvidas ao candidato na hora de tomar posse. Por isso, é necessário observar as exigências do edital. O edital, ele tanto vincula o candidato, como também vincula a administração pública. Então ele tem que se ater a todos os detalhes, ver se ele preenche os requisitos para poder ser candidato. Se ele não preenche os requisitos, a princípio, né, ele está incapacitado de poder ser nomeado e tomar posse e entrar em exercício. Fernando sabe que a tatuagem no ombro não vai ser uma barreira caso ele seja aprovado em concurso público. A não ser que faça uma apologia, alguma coisa contra a instituição, acho que não há nenhum problema, não. É exatamente isso, Fernando. O judiciário entende que a proibição de tatuagem em candidato é inconstitucional. Os editais de concursos públicos não podem estabelecer restrições nesse sentido, desde que as imagens não expressem ideologias preconceituosas, terroristas, extremistas e que incitem à violência. A Lei 8.112 de 1990, que rege o Serviço Público Federal, coloca alguns impedimentos básicos para tomar posse no serviço público. O primeiro deles é a nacionalidade. A lei estabelece que o candidato seja brasileiro para poder assumir o cargo. Além disso, é preciso estar em dia com obrigações militares e eleitorais, ter o nível de escolaridade exigido no edital e estar dentro da faixa etária prevista. O candidato que não for aprovado em testes psicotécnicos e na investigação social também pode ficar de fora. Não há dúvida que concursos que possuem uma investigação de vida pregressa, quem tiver com o nome negativado terá problema, bem como aqueles concursos relacionados a Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal e outros bancos estaduais. Então, é impeditivo? Com certeza sim, desde que o edital traga essa previsão expressa. Agora, por eu ter o nome sujo, não serei então empregado público ou servidor público se for aprovado? Não, você será, mas para você ser, vai ter que propor ação judicial para discutir essa questão na Justiça. Com relação à nomeação em concurso público, a jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça considera que a investigação social sobre candidato pode ir além da mera verificação de antecedentes criminais, incluindo também sua conduta moral e social no decorrer da vida. Além disso, o STJ se orienta no sentido de que o fato de uma candidata estar grávida e impedida de realizar prova de aptidão física não é motivo para que sejam alteradas as regras previstas em edital de concurso público com remarcação dos testes para outra data. Ou seja, nem mesmo a hipótese de gravidez é capaz de afastar as regras determinadas no edital para garantir a isonomia do concurso. Há outro detalhe com relação à idade. Caso haja justificativa razoável com relação à natureza do trabalho, é viável a limitação de idade para o exercício de cargo público, desde que haja previsão legal e em edital nesse sentido. Para vestir a farda de soldado da Polícia Militar do Distrito Federal, Bruno passou por várias etapas. Foi aprovado na prova objetiva, teste de aptidão física, exames médicos e psicotécnico. Mas, durante o curso de formação, soube de um detalhe que iria impedi-lo de continuar na PM. De acordo com o edital do concurso, o candidato aprovado tinha que possuir idade mínima de 18 anos completos até a data de ingresso na PM e idade máxima de 30 anos completos até o último dia de inscrição no concurso, ou seja, não ter completado 31 anos de idade. Na época do curso de formação, Bruno tinha 31 anos e 22 dias. Quando eu me matriculei no curso de formação, entreguei toda a documentação. E aí, depois de 40 dias que eu já estava no curso de formação, porque o curso de formação da Polícia Militar, você já está atuando como policial militar, né? E aí eu fui informado que por causa desses 22 dias eu seria desligado da Polícia Militar, né? E aí eu procurei um advogado, conversei, expliquei a situação. E ele impetrou uma ação, né? E nós conseguimos eliminar, ganhamos a primeira, a segunda instância. O Tribunal de Justiça do Distrito Federal e Territórios concedeu o mandado de segurança por entender que os poucos dias que ultrapassaram o limite de idade previsto no edital não eram suficientes para concluir que Bruno não teria o vigor necessário para desempenhar as tarefas do cargo. Nesse caso, deveriam ser observados os princípios da proporcionalidade e da razoabilidade. A lei, às vezes, ela é muito fria. Quando você pega no caso concreto e vai avaliar, entendeu? Você vê que eles tiveram bom senso, né? Porque não fazia muita lógica você
tirar um policial da rua por questão de 20 dias, sendo que ele está apto a desenvolver a função perfeitamente. Pois é, Thiago, nós vimos aí com relação à idade que poucos dias pode não prejudicar o candidato, mas alguns anos pode barrá-lo, né? Sim, com toda certeza. Acaba que a demora da administração pública em realizar a nomeação do candidato acaba prejudicando alguns aprovados no concurso público. Aí, nesse caso, o viável é buscar a justiça como o Bruno fez. Com toda certeza. Nesse caso, tem sim que entrar na justiça pleiteando a sua nomeação. Ok. Nós selecionamos algumas perguntas para a gente entender melhor um pouco esse assunto e as dúvidas também nos internautas. A primeira que nós escolhemos foi da Claudinha Pires. Ela mandou pelo Facebook. Gostaria de saber se é permitido exigir idade máxima para concurso de delegado. O STF já pacificou entendimento em que você pode até limitar a acessibilidade ao cargo público, porém deve preencher dois requisitos, que são a expressa previsão legal, ou seja, há uma norma em que limite, de fato, o ingresso a esse cargo e a razoabilidade na limitação. Uhum. Bom, para o caso de cargo de delegado, não há nenhum tipo de limitação expressa na lei, nenhum tipo. E mais, a razoabilidade também não há. Por quê? Porque a natureza do cargo de delegado é meramente investigativa. Então, não há por que você limitar o ingresso para o cargo de delegado. Vamos ver a nossa próxima pergunta. É da Maria Sacramento. Ela mandou pelo Facebook e explica a seguinte situação. Uma pessoa que foi aprovada em um concurso entre os primeiros colocados e, mesmo assim, só foi convocada 6 anos depois. Essa pessoa tem direito à reparação pelo tempo de espera? Isso dá motivos aí para ela pedir reembolso salarial pelo tempo que ficou no aguardo da convocação? A jurisprudência, de um modo geral, ela entende que haveria um enriquecimento sem causa por parte desse aprovado. Até porque ela não trabalhou nesses 6 anos. Então, só haveria o direito de pedir alguma reparação salarial ou reembolso se caso ela tivesse sido nomeada ao cargo. Agora, claro, devido a esse tempo absurdo de espera, pode-se pleitear, por exemplo, uma indenização por danos morais, a depender do caso concreto. Ok, vamos ver a nossa próxima pergunta. É da Débora. Ela mandou pelo Facebook. É legal a contratação através de carta convite para empresas aplicadoras de provas de concurso público? A carta convite ela é totalmente legal. Porém, ela abarca várias outras possibilidades, em que, por exemplo, há uma dispensa de licitação, fazendo a carta convite para a banca examinadora. Com isso, abre-se a possibilidade de corrupção, caixa 2, enfim, o que assola, de fato, o concurso público e acaba prejudicando vários aprovados, porque não há uma fiscalização, um controle por parte dos órgãos externos, ou seja, Tribunal de Contas, uhum, etc. Então, não havendo esse controle, abre a possibilidade, sim, de se ter diversas irregularidades. Temos mais perguntas, vamos ver? É do Ismael Souza. Em época de eleições, pode haver homologação de resultado de concurso e convocação de aprovados? Em relação à homologação do concurso, não há nenhum fator impeditivo. Pode-se, sim, em época eleitoral, uhum, ter a homologação do concurso. O que sofre mitigação é justamente a questão da nomeação, admissão, contratação e etc. Porque a própria lei das eleições, ela proíbe que nos últimos 3 meses que antecedem a eleição, não se pode ter qualquer tipo de nomeação, contratação, convocação, admissão. Ou seja, é possível. Isso. Vamos ver nossa próxima pergunta. Foi mandada pelo Twitter, foi o Guilherme. Candidato que infringiu o artigo 33 da Lei de Drogas é impedido de prestar concurso, tal como um condenado por outro crime? Aquele aprovado que cometeu um crime e já foi condenado por esse crime, a partir do momento que ele cumpriu a sua pena, ele estará ressocializado. Sendo assim, se ele está ressocializado, não haveria nenhum fator impeditivo dele ter acesso ao cargo público. Poderia ser para qualquer tipo de cargo. E alguns concursos também têm a questão da investigação social, né? Sim, com toda certeza. Principalmente carreiras policiais, que a investigação é muito, muito feroz. Uma dúvida de muito concurseiro. Tô com o nome sujo no SPC e no Serasa. Se eu for convocado, pode me impedir? A depender do órgão em que você está ingressando, sim, você pode ter um óbice na sua nomeação se estiver com o nome sujo na praça.
Próxima pergunta foi enviada pelo WhatsApp, foi o Alê lá de Campo Grande. Alguns concursos para delegado, voltamos à questão do delegado de polícia, colocam como candidatos excluídos aqueles portadores de daltonismo. Seria o caso de serem enquadrados nas vagas para deficientes físicos ou não? A jurisprudência dos tribunais, de um modo geral, estão entendendo que o candidato portador da deficiência de daltônico, ele está enquadrado sim como deficiente físico. Mas a maioria das bancas examinadoras estão desclassificando esses candidatos, tendo em vista não enxergarem sua deficiência. Sendo assim, deve-se pleitear na justiça para que seja de fato enquadrado como PNE. E o candidato que é daltônico, ele deve fazer inscrição, então, sim, ao ler o edital, sim, se enquadrar e fazer inscrição para deficiente físico, no sim, cargo de com deficiente toda certeza. Físico. Na vaga, na verdade, né? Com toda certeza. Vamos ver nossa última pergunta. É do Walter Augusto, lá do Macapá. Como funciona a comprovação de 3 anos de prática jurídica nos concursos que possuem esse requisito? O CNJ, ele trata a respeito da atividade jurídica que para os concursos públicos. Em relação a isso, depende, tem concursos públicos que têm a prática jurídica de 2 a 3 anos. As atividades jurídicas, elas podem ser as especialidades exercidas pelo bacharel em direito, uhum, ou efetiva advocacia, entre outras. A depender do caso concreto, enfim, até mesmo o estágio pode contar como prática jurídica. E o STF, de um modo geral, já posicionou o entendimento a respeito disso, que para a computação do prazo da atividade jurídica, deve-se contar a partir do momento em que o candidato terminou o seu curso de direito, ou seja, da sua colação de grau. Outro posicionamento até do STJ é o que, se o candidato for aprovado dentro do número de vagas e não for convocado, tem até direito à indenização, né? Sim, com toda certeza. Se o candidato for aprovado dentro do número de vagas e a administração pública demorar para realizar a sua contratação ou nomeação para o cargo pleiteado, sim, pode gerar uma indenização por danos morais. Tiago, só tenho que agradecer aqui por explicar tudo sobre concurso público para a gente. Eu que agradeço o convite. E olha, nós vamos para um rápido intervalo e na volta vamos falar sobre partilha de bens em caso de dissolução de união estável. Não sai daí, eu volto já. Informação precisa, segura, confiável e direto da fonte. Na página da jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, você encontra tudo isso e muito mais. Para acessar, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br e clicar em Jurisprudência. No link Legislação Aplicada, você encontra o entendimento do STJ sobre a aplicação de determinado dispositivo legal. Isso mesmo, aqui estão os dispositivos legais estudados e anotados com a jurisprudência mais recente do Tribunal. Já no índice remissivo dos recursos repetitivos, estão todos os acórdãos dos recursos submetidos ao rito dos repetitivos que já tenham sido publicados. Organizados por ramos do direito, você também pode consultar em pesquisa livre. A página da jurisprudência ainda oferece as súmulas anotadas do STJ com trechos transcritos de julgados do tribunal. Você pode pesquisar por temas, pela ordem crescente ou decrescente dos números das súmulas ou por pesquisa livre. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Estamos de volta com o STJ Notícias para falar sobre partilha de bens. Imagine a seguinte situação: você está casado e resolve construir um imóvel junto com a companheira ou o companheiro dentro do terreno do sogro. O casamento acaba. E aí, como fica a divisão daquele patrimônio? Para os ministros aqui do STJ, uma das partes deve ser indenizada. Quando um casal resolve se separar e precisa dividir carros ou imóveis, por exemplo, essa partilha vai depender do regime de bens escolhido pelos dois no momento do casamento. É cada vez mais frequente casos de dissolução de união estável que chegam ao judiciário. No Rio Grande do Sul, uma mulher entrou na justiça pedindo para ter direito sobre um imóvel construído pelo casal em um terreno dos pais do ex-companheiro. O Tribunal de Justiça Gaúcho determinou o pagamento de indenização.
No STJ, o relator, ministro Luiz Felipe Salomão, considerou que não há dúvidas de que a mulher ajudou na construção da casa e tem direito a 50% dos bens. Para o ministro, a partilha de direito é possível mesmo que não seja viável a divisão do imóvel. O ministro Salomão explicou que, embora as construções ou melhorias pertençam ao dono do imóvel, tal entendimento não inviabiliza a partilha de direitos sobre o imóvel construído pelos ex-companheiros em terreno de terceiros. Nessa situação, segundo o ministro, o juiz pode determinar a indenização a ser paga por um dos ex-companheiros, como ocorreu no caso analisado. Por ser um bem imóvel indivisível, eu não tenho como falar metade para um e metade para o outro. Nesse caso, a gente vai trabalhar a questão da indenização. Ele vai ficar com o imóvel, né, e vai ter que indenizá-la na proporção desses 50%. Esta decisão que você vai ver agora beneficia os usuários de planos de saúde. É que as sessões de psicoterapia que ultrapassam a quantidade determinada pelo plano devem ser custeadas por operadora e usuário. Essa prática é chamada de regime de coparticipação. Com a finalidade de tratar problemas psicológicos, como depressão, ansiedade e dificuldade de relacionamento, a psicoterapia é um tratamento sem prazo de duração pré-estabelecido, como explica esta psicóloga. É muito difícil definir quanto tempo. Cada ser humano é único, né? E está em determinado momento de sua vida, que a gente não tem como determinar exatamente quanto vai ser o período. Mas os pacientes que fazem o tratamento pelo plano de saúde encontram dificuldades. Normalmente, os planos limitam as sessões nos contratos. A Agência Nacional de Saúde fixou em 18 o número de sessões anuais, mas cada plano tem as próprias regras. O assunto foi parar nos tribunais depois que uma mulher entrou na justiça contra a Unimed. Por conta de um distúrbio depressivo, seu médico solicitou 40 sessões de psicoterapia, mas o plano de saúde informou que estavam cobertas apenas 12 sessões para este tipo de desordem mental. Em primeira instância, o juiz entendeu que tal limitação é abusiva e, com base no Código de Defesa do Consumidor, declarou nula a cláusula contratual. A decisão foi confirmada pelo Tribunal Estadual. A Unimed recorreu e no STJ a terceira turma aceitou parcialmente o recurso. O relator da ação, ministro Vilas Boas Cueva, entendeu que a interrupção do tratamento nestes casos coloca o usuário em desvantagem exagerada. De acordo com o ministro, as sessões que ultrapassarem a quantidade estabelecida devem ser custeadas tanto pela operadora quanto pelo usuário, em regime de coparticipação. Por unanimidade, a terceira turma do STJ considerou que o número de consultas e sessões anuais fixado pela ANS deve ser visto apenas como cobertura obrigatória mínima, custeada pelo plano de saúde. O ministro Nef Cordeiro, do Superior Tribunal de Justiça, aceitou o pedido de Marcelo Fernando de Sá Costa, filho do traficante Fernandinho Beiramar, para que ele possa recorrer da condenação em liberdade. Marcelo foi condenado a 11 anos e 7 meses de prisão por tráfico de drogas, inicialmente em regime fechado, sem direito de recorrer em liberdade. Ao analisar o recurso, o ministro considerou não haver fundamentos na sentença para manutenção da prisão cautelar e, por isso, determinou que Marcelo fosse solto até o julgamento do mérito pela sexta turma do STJ. E a Corte Especial do Superior Tribunal de Justiça determinou a prisão do conselheiro Valci Ferreira, do Tribunal de Contas do Espírito Santo, e do ex-deputado estadual José Carlos Grates. A decisão atende a um pedido do Ministério Público Federal que apontou irregularidades praticadas na administração estadual de 1998 a 2003. Entre as irregularidades, o MP citou desvio de recursos públicos e lavagem de dinheiro para dissimular a origem ilícita de recursos desviados da Assembleia Legislativa do Estado. Valci foi condenado a 10 anos de prisão e Grates a 5 anos e meio. A sexta turma do Superior Tribunal de Justiça substituiu a prisão preventiva do ex-presidente do Comitê Olímpico do Brasil, Carlos Arthur Nussmann, por medidas cautelares. Nussmann é acusado de intermediar o pagamento de propinas para que o Rio de Janeiro fosse escolhido a sede dos Jogos Olímpicos de 2016. Ele foi preso no último dia 5 por suspeita de corrupção passiva, organização criminosa, lavagem de dinheiro e evasão de divisas. Os ministros concederam habeas corpus por entender que a prisão preventiva era desproporcional em relação às denúncias. O STJ Notícias termina aqui, mas na semana que vem, novas decisões dos ministros do Tribunal da Cidadania.
Você participa do programa enviando sugestões de temas ou perguntas por meio da página do STJ no Facebook, pelo Twitter ou por uma mensagem no WhatsApp. E ainda acompanhe o que acontece no tribunal pelas redes sociais e pela página na internet. Muito obrigado pela participação e eu te espero semana que vem. Tchau!